Senhoras e senhores franceses, muito boa noite. Neste momento, daremos início à apresentação da banda e grupo de flautas, que também irá se apresentar, isso em comemoração aos 147 anos da Sociedade Musical Pedra Preta. A Sociedade Musical Pedra Preta é uma instituição sem fins lucrativos, a qual visa unicamente a propagação da música e interfere beneficamente no lado social e cultural do indivíduo, com um ensino crítico e direcionado para a qualidade musical, apresenta os diversos estilos e gêneros musicais brasileiros e estrangeiros ao estudante. Isso é um dos objetivos pedagógicos da instituição. Os jovens que por lá passaram ou que lá estão são reflexo de um trabalho sério e educativo. Nossos músicos contribuem diretamente com a proliferação de uma cultura musical séria e consciente à população. A Sociedade Musical Pedra Preta oferece aulas de música gratuitamente à comunidade de Itambé, Pedras de Fogo e demais localidades próximas. Atualmente, a Sociedade Musical possui em seu quadro vários grupos de câmara e cursos de música, como banda de música, orquestra de frevo, quinteto de metais, quarteto de trombone, quarteto de clarinetes, quarteto de saxofone, curso de teoria musical, curso de musicalização e curso de flauta doce. Hoje, apresentaremos a vocês um dos grupos formados pela classe de flauta doce. Um grupo de pequenos, grandes músicos que, com muito talento e conhecimento, vão apresentar um repertório bastante diversificado, que vai desde cantigas folclóricas do cancioneiro brasileiras até a música clássica. Nesse instante, para dar início à nossa apresentação, começaremos com uma marcha. Com vocês, Marcha Soldado. Thank you.
Thank you.
senhoras e senhores. Senhoras e senhores, aplaudam o grupo formado pela